Suportes para pendurar a bicicleta na parede tem aos montes, tem de ferro, tem de madeira e para tudo que é posição. Mas que tal fazer um com um tubo de PVC como esse? Eu fiz um e ficou bem legal. E nesse vídeo vou mostrar para vocês o passo a passo dessa construção e os materiais utilizados. Existem tubos de PVC de tudo que é medida. Esse aqui tem 200 mm de diâmetro, ideal para o nosso projeto, ainda mais que a parede é bem grossa, tem 4 mm. E ainda dei sorte que eu achei esse pedaço aqui numa caçamba. Mas pesquisando eu descobri que tem vários depósitos de materiais de construção que vendem esse tubo por metro, por aproximadamente 30 reais. Eu não vou simplesmente fazer um corte aqui em cima e pendurar o quadro, isso seria muito instável, né? Ele pode inclinar e a bike acaba caindo. Eu quero que o top tube passe por dentro do tubo aqui no centro e o restante desse espaço também será aproveitado. Para que a bike fique com o guidão reto certinho quando a bike estiver pendurada no suporte, antes você tem que medir aqui do centro do avanço até a ponta do guidão, somando a isso mais 5 cm. Se você cortar o tubo muito curto, o guidão acaba encostando na parede antes do quadro estar encaixado no suporte e a bike acaba ficando assim, com o guidão torto. O suporte vai ficar aqui, bem na frente do quadro, e o tubo superior, o top tube, vai sustentar a bike. Nessa posição, a traseira tende a cair e quanto mais ela cai, mais a bike fica presa no suporte. A gente corta o tubo para que o quadro se encaixe aqui em cima e aqui embaixo. E esse vão tem aproximadamente 5 cm, que é mais que o suficiente para encaixar aqui qualquer tipo de quadro. Lembra aquela medida que a gente tirou do centro do avanço até a ponta do guidão, mais 5 cm? É o que a gente vai marcar aqui no tubo para cortar no comprimento. Cortar PVC é bem fácil, quando o tubo é de menor diâmetro você consegue cortar com esse tipo de serrinha, mas como esse aqui é muito grande, logo ela ia agarrar aqui. Para isso existem essas serras maiores que cortam muito bem, o serviço é bem fácil de fazer. Eu vou começar com essa grande e depois eu vou aproveitar esse começo aí da cavidade e vou completar com a tico-tico, que é mais rápido. O primeiro passo é riscar o tubo para poder fazer os cortes e talvez a parte mais difícil seja achar o centro aqui de uma forma bem precisa, né? Porque qualquer variação aqui já dá diferença. Então eu vou usar um gabarito, eu vou colocar o tubo aqui na folha, riscar e aí fica mais fácil localizar a marcação e depois eu transfiro isso para o tubo. Com esses dois riscos, a gente já tem um ponto de partida para fazer esse desenho. E como eu já fiz essa primeira peça, eu tenho o gabarito exato do corte que eu vou transferir para cá. E como de costume, você pode baixar o projeto completo no nosso site. O link está na descrição desse vídeo. Agora é só recortar, posicionar e marcar. O centro dessa curva vai aqui nessa linha que a gente fez dividindo a circunferência em dois. E essa parte reta é a parte de cima do tubo. Posiciona, risca, depois transfere para o outro lado. É só girar.
Agora com a peça toda marcada, a gente pode iniciar os cortes. Eu vou começar fazendo os dois furos com a serra copo de 51 mm. Depois eu entro com a tico-tico para tirar as peças. Para instalar essa peça na parede, a gente vai utilizar uma mão francesa grande e uma cantoneira pequena, sobrepostas. E como a mão francesa passa um pouco, a gente vai ter que cortar tanto no comprimento quanto na altura. A ponta que sobrar, a gente sobrepõe, porque elas vão ser posicionadas juntas e não pode ter desnível. E por conta disso, a gente vai ter que refazer alguns furos e já adequando a dimensão dos parafusos que a gente está usando, que é um diâmetro bem maior. Com a ferragem finalizada, chegou a hora de escolher a posição e a parede. E um furo numa parede é sempre uma coisa complicada, só depois que fura que você vai saber se é uma parede boa ou não. Se for tijolo maciço, uma bucha S12 resolve. Se for bloco ou tijolo baiano, CBN10 segura bem. Agora é hora de marcar os furos aqui no PVC. E para isso eu vou precisar de ajuda, porque um tem que segurar a bike e ajustar o ângulo e o outro marcar a posição dos furos. Com os furos marcados, eu tenho que transferir essa marcação para o lado de fora, já que a furadeira não entra aqui, não vou conseguir. Então eu vou usar um prego ou um parafuso bem afiado e batendo aqui por dentro até aparecer do lado de fora a marquinha. Aí eu consigo fazer o furo de fora para dentro. Como acabamento, você pode pintar a peça ou adesivar, que é o que eu vou fazer. E para não riscar o quadro, a borracha em toda essa área aqui. Agora eu vou lá para fora instalar a peça usando os parafusos Allen, M5 na parte de cima, M4 na parte de baixo. E futuramente, se eu quiser alterar, colocar um quadro com outro formato, é só soltar esses quatro parafusos, marcar novos furos, girar a peça e está resolvido. Um
Olha que legal, aqui dentro dá para você guardar muitas coisas, suas ferramentas, caramanhola, farol, câmara de ar, sapatilha, enfim, o que você quiser. E dá até para fazer uma manutenção leve, porque é possível pedalar, há espaço aqui da bike na parede. Gostou? Então faz o seu. E se você ainda não se inscreveu no nosso canal, faça isso agora, assim você não perde nenhum vídeo. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê por aí nos próximos vídeos. Valeu! Ah, eu não ouvi o segundo. Eu não ouvi o segundo. É, não tô. Tô do inferno. Zacarias, cara. O cara de Zacarias. Titi! Vai, pode ir. Palavrão. E o resto do espaço também será aproveitado. Aproveitando. E esse vão tem aproximadamente 5 centímetros, que é mais que o suficiente para encaixar aqui qualquer tipo de quadro. Que tipo é esse tipo? A chipa. Que tipo é esse tipo? Você tem chipa aí? Que chipa é esse tipo? Que chipa é esse tipo? Incluindo mais 5 centímetros, porque para ficar do... Que coxa capalha para não organizar o lorma. Para ficar no dequeda. No dequeda, no coxa capalha. E o tubo superior, o top tube, é que vai sustentar a bike toda. Ficou muito ruim. Tá pausado, né? Que vai suportar todo o peso da bike. E aqui, no sei lá o que, esqueci. Aqui no sovaco, você tá de pintar essa peça ou adesivar, que é o que eu vou fazer. E como... Como é que é? Perigo! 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 Will Robson está em perigo! Perigo! É quem assistia Terra de Gigantes e Perdidos no Espaço. Vai ficar com raiva. Quando a gente fala que demora 3 dias pra gravar. É por causa disso. É por causa disso. É por causa do sacolão, sabará, do ovo, do... Ovo. Troca o ovo por bateria. Óleo usado. É. Traga. O que você faz com o seu óleo usado? Joga na pia? Joga no rio? Escova os dentes? Escova os dentes? Põe no motor do carro?